Dia de votação na Assembleia Legislativa. Na sessão desta quarta-feira, foram votados 4 projetos de lei e 2 de indicação, de autoria dos próprios deputados. Os parlamentares também aprovaram em votação aberta um veto parcial do Poder Executivo. Veja os detalhes na reportagem de Késia Loyola e Pedro Paulo. O veto parcial do Executivo enviado à Casa Legislativa se refere à lei que determina a fixação de avisos nos estabelecimentos públicos e privados contra a discriminação por orientação sexual. De acordo com o artigo 3º, a não observância da lei implicará em sanção conforme a legislação aplicável. Segundo o Executivo, o problema é que o referido artigo não especifica as penalidades cabíveis e nem indica de forma clara qual a legislação deve ser aplicada, gerando insegurança jurídica. O líder do governo, deputado Romeu Aldighieri, explica que a intenção do executivo não é punir, e sim educar. O governador não quer fazer nenhuma sanção pecuniária a estabelecimentos comerciais. O governador quer educar, quer dar oportunidade para que se eduquem as pessoas, que as pessoas compartilhem e respeitem a questão da diversidade. Então, o caráter da lei é um caráter educativo e não punitivo. Daí o veto. Dos 24 deputados presentes no plenário, 23 votaram pela manutenção do veto parcial. Apenas o deputado Queiroz Filho se absteve de votar. Já na plataforma, os 10 deputados que participaram da votação, todos foram favoráveis ao veto parcial. O diretor do Departamento Legislativo da Casa, Carlos Alberto Aragão, explica que com a atualização do regimento interno da Casa, realizada no fim do ano passado, as votações referentes aos vetos do governo passaram a ser abertas. Com a atualização da Constituição que foi feita, uma emenda de autoria do deputado Renato Roseno, acatada pela mesa diretora, aprovada em plenário, promulgada e com a atualização do regimento interno, né, praticamente a casa quebrou todas as votações secretas, né? Ficaram apenas aquelas que há uma previsão na Constituição Federal, ou seja, faz com que o acompanhamento do cidadão, as ações, as matérias que tramitam da casa, ela tem muito mais ainda a transparência onde e como o deputado está exercendo o seu mandato. 4 projetos de lei de autoria dos deputados também foram aprovados na sessão desta quarta-feira. Entre eles, destaca-se o do líder do governo, que institui o mês de agosto como o mês da primeira infância no estado. É importante o carinho, o acolhimento, a condição de educação perfeita, a condição da criança brincar. Então, o governo do estado, através de projetos de areninhas, de praças mais infância em todas as cidades, de brinquedopraças em todas as cidades, de centros de educação infantil modelos em toda a cidade, está permitindo com que verdadeiramente a primeira infância ocorra no estado do Ceará de uma forma integrada, de uma forma sistêmica e principalmente dando as condições necessárias para a criança também brincar. É tempo também de brincar quando a gente é criança, isso é importante demais para a formação do caráter desses futuros jovens e adultos. Os parlamentares aprovaram ainda 2 projetos de indicação. O de autoria da deputada Juliana Lucena, em coautoria com os deputados Antônio Granja e de Assis Diniz, trata da criação e implantação de um centro oncológico no Hospital Regional do Vale do Jaguaribe. O deputado Antônio Granja, que é médico, destacou a importância do equipamento para o diagnóstico e tratamento de pacientes da região. A distância é um fator agravante para esses pacientes. Então, os pacientes ali no centro do Vale, mais próximo da sua residência, ao lado das famílias, é muito importante. Então, é uma ação que a gente deve agradecer muito ao governo humano por acatar esse pedido, tá certo? De implantar esse serviço lá no Hospital Regional Vale do Jaguaribe. O outro projeto de indicação de autoria da deputada Jô Farias, em coautoria com os deputados Romeu Aldighieri e de Assis Diniz, cria o Hub de Empreendedorismo e Inovação Feminino. O deputado de Assis Diniz enfatizou que iniciativas como esta buscam a valorização das mulheres. O que nós queremos é empoderar, é fazer com que esse empreendedorismo, que é de essência capaz e de sucesso, seja ampliado. O projeto busca exatamente isso e nós esperamos que os colegas possam hoje aprovar e a gente disponibilizar mais uma estrutura, mais uma ferramenta que dialoga e traz para dentro de uma visão de trabalho aquilo que as mulheres fazem com maestria.